Hola niños, buenos días, ¿cómo están? ¿Bien? Mucho gusto estar con ustedes en nuestra clase de español de hoy. Vamos adelante, ¿no? Semana pasada eu deixei algumas atividades práticas, né? Para que vocês estivessem realizando. Eu recebi muitas atividades, fiquei muito feliz. Pedi para vocês fazerem a arvorezinha genealógica da família, el árbol genealógico, né? Pela família, e recebi muitas produções fantásticas. Parabéns pelo empenho, parabéns pelas atividades realizadas, mas eu senti falta ainda de alguns alunos que não enviaram. Então, se você é um deles, pratique seus exercícios e me envie. Eu vou estar recebendo e analisando todos eles, corrigindo e computando aqui todo mundo que for realizando as atividades. Não esqueça de mandar. Tá bom? Chama o papai e a mamãe para fazer atividade espanhol, escutar, hablar, cantar, né? Viram lá o videozinho que eu deixei de indicação? Espero que vocês tenham gostado, tenham ouvido e tenham também cantado, tá? Praticar o vocabulário. Nós vamos continuar na nossa unidade 2, né? Essa unidade que fala desse assunto tão especial, Mi Família Querida. Eu apresentei para vocês Mi Família Querida, né? Vocês viram aí? Gostaram da minha família? Então, família é algo muito especial. Deus é tão bom que nos dá uma família, não é verdade? Para a gente amar e para amar a gente. Nessa unidade, com esse vocabulário, nós fizemos alguns exercícios. Deixei aqui na página 20, né? Lá na página 20 tem uma árvorezinha genealógica com os adesivos, né? Para você pegar e colar. Para você colar as etiquetazinhas na árvore dos membros da família que estavam faltando. Quem não conseguiu fazer, essas etiquetas ficam lá no final do livro. Você tem que ir até lá, tem que destacar as etiquetas e colar nos locais indicados. Na página 20, nós temos aí os membros da família, em el árbol genealógico. Quem é que está faltando lá? El abuelo, la abuela, la madre, el tío, la hermana y el primo. Né? Então, vocês coloquem lá. Não esqueça de estar colando tudo no localzinho correto e praticando o vocabulário. Lá também na página 20 ainda, ele traz uma explicação a respeito da palavra apelido em espanhol. Apelido, lembra? L doble, olha aí o uso do L doble, dois L's. Ele tem o som de LH em espanhol, né? Então, apelido em espanhol é sobrenome, tá certo? E apodo, em espanhol, é o apelido do português. É aquele nomezinho carinhoso que a gente recebe do pai, da mãe, do irmãozinho, que não chama a gente pelo nome completo, mas chama aí pelo apodo. Então, apodo e apelido em espanhol são coisas diferentes. Cuidado para não confundir, não esqueça. Todos nós temos apelidos. Mi nombre es Delane e mi apelido es Medeiros. Então, você tem um nome e um apelido. Dois apelidos, na verdade, né? Tem gente que tem dois nomes, tem dois sobrenomes, tem três sobrenomes e por aí vai, né? Então, apelido em espanhol é sobrenome, não vamos olvidar, não se olvide, não esqueça. Ah, na página 21, nós temos aí uma atividade falando aí também do grau de parentesco, né? Nós falamos sobre o grau de parentesco também na explicação da última aula. A letra A, o que que fala aí a letra A? Ela traz aí um grau de parentesco e você escreve o nome do membro da família. La madre de mi papá es mi. Se ela es madre de mi papá, então ela es mi abuela. El hermano de mi papá es mi. Se es hermano de mi papá, então es mi tío. Letra C. El padre de mi papá es mi abuelo. E letra D. El hijo de mi tío es mi. Ele é hijo de mi tio. Então, vai ser o quê? Meu primo ou prima, né? E letra E. La otra hija de mis padres es mi. La otra hija de mis padres es mi hermana. Então, na página 21, nós temos aí uma questão sobre o vocabulário. Los membros de la familia y los grados de parentesco. Espero que todos tenham acertado. Vocês são inteligentíssimos. Acertaram tudo aí. Aí está a correção. E agora, vamos a continuar. Nessa unidade, ela traz também um pouco a respeito das características físicas. Como é que eu vou me descrever em espanhol? Eu já sei hablar mi nombre,
Olá, meu nome é Belândia, meu apelido é Esmeteiro. E agora, minhas características físicas, como que eu vou falar? Em espanhol, uma persona pode ser alto ou alta, bajo ou baja. Masculino, feminino, né? Masculino termina com o, feminino é só você trocar pelo A, né? Então, alto, bajo. Lembra o som do J? O som do J em espanhol tem som de RR. Então, se pronuncia bajo ou barra, sim? Uma pessoa pode ser também gordito, gordita, delgado ou delgada, masculino, feminino, gordito, delgado, sim? Pode ser aí, a gente só troca o O pelo A, para passar do masculino para o feminino. Tipos de pelo, e os tipos de pelo? Mi pelo pode ser largo e pelirrojo. Pode ser corto e rubio, né? A palavra pelirrojo em espanhol vem da palavra rojo, que é a cor vermelha em espanhol. Rojo em espanhol é vermelho. Então, uma pessoa que tem o cabelo pelirrojo é porque ela tem o cabelinho vermelho. Então, pelirrojo em espanhol é cabelo vermelho. Vamos repetir? Pelirrojo. Olha a língua tremendo. Pelirrojo. Bem, largo é cabelo grande, comprido, pelirrojo, vermelhinho. E corto é cabelo curto. E rubio é de color loiro, é o loiro do português. Em espanhol a gente fala rubio. Então, cuidado para não confundir pelirrojo com rubio. Pelirrojo é vermelho, rubio é loiro, amarelinho, aquele cabelo amarelinho. Tá certo? O cabelo ainda pode ser castanho e liso, negro e lácio. Lácio é esse cabelo mais enroladinho, mais crespo, né? Que tem os cachos, pode ser ondulado, lácio ou crespo. Tá certo? Então ele colou castanho ou negro. A palavra castanho em espanhol é usado com N. Olha o nosso N aí, a letrinha do alfabeto espanhol. Em espanhol não existe palavra com NH. Nós utilizamos a letrinha N, e ele tem som de NH. Então, você abre castanho, castanho, liso, negro e lácio. E é enroladinho. Tá certo? Então, aí está os tipos de cabelo. E color de los ojos? Los ojos podem ser azules, podem ser verdes, podem ser castanhos ou podem ser negros. Aí está. E exemplo de descrição. Então vamos lá, vamos aprender a se descrever em espanhol. Eu coloquei alguns destaques aqui em rojo, né? Em color rojo, que é vermelho em espanhol, para que a gente possa perceber os verbos que a gente utiliza aí na nossa descrição. Vamos lá? Eu sou Ana. Mi apelido é Ramos. Tenho el pelo curto e castanho. Los ojos verdes e soy baja. Olha aí ela se descrevendo. A palavra apelido falta um L aí, são L doble, né? Erros de digitação aí da professora. Certo? Então, olha só, ela usou. Yo soy Ana. Ela tá falando aí, se apresentando o nome dela, o verbo ser. Yo soy na primeira pessoa. Yo soy Ana. Mi apelido é Ramos, o verbo ser na terceira pessoa do singular. Es Ramos. Tengo, ele pelo corto e castanho. Tengo, verbo tener. Yo tengo. E los ojos verdes e soy barra, o verbo ser novamente, né? Soy barra, pequena, né? Então, aí está. Esses são os verbos que a gente utiliza na nossa descrição. O que é que você vai fazer agora? Você vai observar os membros da sua família e descrevê-los em espanhol, começando por você, né? Chico ou chica, ninho ou ninha, sim? Então, na página 22 do seu livro, tem a escuta do CD desse conteúdo que a gente acabou de ouvir, né? Ele vai trazer frases de descrição de personas. Então, o que é que você vai fazer? Você vai escutar o CD e vai repetir. Escuta e repite, lendo em el libro na página 22. Você vai escutando, lendo e repetindo. Escutando, lendo e repetindo. Tá bom? Lendo no livro. Ele traz essa descrição. Na página 23, ele traz uma atividadezinha prática para você aprender a descrever
os membros aí da sua família querida. Sim? Então você vai descrever. Não esqueça, lá você vai encontrar esses verbozinhos, verbo ser, verbo tener em espanhol, para poder descrever as pessoas. Se descreva, observe como é o seu cabelo, como é o seu pelo, como é a sua estatura. E los ojos, son de qué color? Então você vai se descrever, descrever sua madre, seu padre, sua irmã, seus primos, sim? Toda a família. Acertou. E tem uma atividade também de escuta do CD lá na página 24. Você vai pegar o seu CD, vai escutar e vai praticar essa atividadezinha escutando esse CD de livro. Bem, bem. E na página, né, 26 e 27 tem aí um repasso, uma revisão da unidade 1 e da unidade 2. Você vai relembrar a unidade 1 é alfabeto, a unidade 2, minha família querida. Então você vai lá no seu livrinho, estudar as suas páginas, responder as questões e não esqueça, né, estudar novamente o vocabulário da página 19. Escutar e repetir, porque é praticando que a gente aprende. Espero que tenham gostado da nossa classe de hoje. Vamos aprender a se descrever em espanhol todo mundo, vai praticando em casa com sua família querida. Sim? E eu estou aqui. Bem, eu sou. Já tenho o pelo largo e castanho. Meus olhos são negros e eu sou alta. Meu nome é Zelane e meu apelido é Medeiros. Aí está a minha descrição. Vamos se descrever em espanhol? Muitas graças, Ninho. Até a próxima classe. Beijos.